Nós estamos com Riziane Passos, coordenadora do Polo FAEL em Arco Verde. Olá, Riziane. Quais são os cursos que a FAEL em Arco Verde oferece? Nós dispomos de 3 áreas de conhecimento, 3 áreas que são as licenciaturas, o bacharelado e os tecnólogos. E nós temos mais de 15 cursos. Dentre eles, nós temos matemática, história, geografia, letras com habilitação em espanhol. Temos também os bacharelados em administração e ciências contábeis e os tecnólogos, que são cursos de até 2 anos e meio de duração, gestão ambiental, processos gerenciais, gestão pública, gestão comercial, entre outros. Também vocês dispõem de cursos de pós-graduação? Exatamente. Nós temos pós-graduação que você pode concluir o curso de 6 meses a 1 ano. E são eles na área de educação, gestão e direito. O estudante que está em casa nos acessando agora, o que ele deve fazer para fazer a matrícula e estudar na FAEL? Para ele fazer a matrícula, ele precisa primeiro passar pelo processo seletivo, que é o vestibular, entrando no site da FAEL, www.fael.edu.br. Lá ele faz a inscrição para o vestibular, vem fazer a prova no nosso polo, agendando no dia e no horário que é disponível para ele, mais acessível para ele. Após a aprovação do vestibular, ele vem fazer a matrícula. Lembrando que as matrículas até 31 de janeiro para os nossos alunos calouros, eles terão um desconto excelente e pagarão apenas R$ 99,00, que na última mensalidade será reembolsado, ou seja, o aluno estudará sem pagar a matrícula. Qual o diferencial de estudar na FAEL em Arco Verde? A FAEL ela é uma faculdade onde as suas notas, o seu conceito no MEC são os mais altos. Então, nosso principal diferencial são as nossas notas junto ao Ministério da Educação. Temos também o selo internacional da Apollo Global, que é uma sócia da FAEL, nossa parceira, que certifica a FAEL. A Apollo Global ela é responsável por várias instituições de renome no Brasil e no mundo. Então, esse também é um diferencial da FAEL. Em quanto tempo o estudante ele termina um curso de graduação, por exemplo, na área de administração aqui no Polo FAEL em Arco Verde? Nessa área, o curso dura 4 anos. E ele precisa vir à faculdade quantas vezes por semana? Ele precisa comparecer ao polo a cada 15 dias no mês para participar do workshop, que são aulas práticas da área do curso que ele está estudando. A FAEL aqui em Arco Verde, ela fica localizada onde? Ela fica localizada no bairro São Cristóvão, na rua Padre Anchieta, número 276. Telefone de contato e outras informações? 3822-6970 ou pelo site www.fael.edu.br. A gente lembra mais uma vez que até o dia 31 de janeiro, o estudante calouro pode se matricular nos cursos da FAEL com desconto. Exatamente. Desconto de R$ 99. Então, você que está em casa agora, procure o Polo FAEL aqui em Arco Verde. Se inscreva também pelo site fael.edu.br. A FAEL Polo Arco Verde fica na rua Padre Anchieta, 279, no São Cristóvão. No telefone 3822-6970, você obtém outras informações. Riziane, muito obrigado pelas informações. Eu que agradeço. O seu tempo é agora. Estou muito tempo sem estudar. A FAEL também é feita para você. Minha filha precisa de mim e aqui não tem faculdade. Estude em casa de qualquer lugar do Brasil. E se eu não tiver acesso à internet? Você tem suporte presencial e livros gratuitos. E como eu vou pagar? Mensalidades a partir de R$ 149. Vestibular FAEL. Sua matrícula vira desconto até 31 de janeiro. FAEL. É tempo de ganhar tempo.